noite, boa noite. Boa noite. Vamos vibrar o Om três vezes. Inspira. Samasta loka sukhino bhavantu, samasta loka sukhino bhavantu, samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Traduzindo, que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê. Boa noite, namastê. Sejam bem-vindos. Mari Foco 82, acho que você é nova aqui, ontem você esteve, né? Difícil até de ler seu nome, viu? Gleidiane Torres, sejam bem-vindos, Maria Aparecida. Gleidiane, primeira vez, Gleidiane Torres. Então. Hoje, se me perguntarem o que é preciso para meditar, o que eu tenho a lhe dizer é intenção, vontade. Eu tenho trazido a meditação. Hoje estou num posto de gasolina, em Balsas, 67 dias de expedição pela paz na estrada. Estamos hoje em Balsas. Eu botei aqui Bahia, mas está errado, é Maranhão. É MA, não é MB. Deixa eu corrigir aqui. Não é BA, pô. Não é BA, é MA. Agora sim. Então hoje, se você me perguntar o que é preciso para meditar, intenção, vontade. Já passamos, fizemos meditação em praça pública, fizemos vários postos de gasolina. Anteontem, ou há 3 dias atrás, no posto de gasolina, em frente à caixa do posto de gasolina, que era onde tinha um sinal de internet, onde um falatório danado. Já fizemos em todos, em muitos lugares. Nada é problema. Não é o que acontece do lado de fora que cria dificuldades para a meditação. É preciso tornar simples e utilizarmos os recursos que temos, da maneira que se apresenta aquele momento, é o que nós podemos fazer. Então, torne simples, descomplique. Simplicidade significa descomplicar. E se um elemento fundamental, um dos pilares para a prática meditativa é pratyahara, recolhimento, abstração dos órgãos dos sentidos.
Com isso, não importa o que acontece do lado de fora. Por acaso, hoje estamos aqui num momento de bastante silêncio, apesar de eu estar no posto de gasolina, que são milhares de caminhões. Nunca fiquei num posto com tanto caminhão assim, num posto tão grande. Aqui no Maranhão, em Balsas. Eu cheguei hoje em Balsas, saí. Eu ontem achei que já estava no Maranhão, mas depois eu fiquei sabendo que eu estava no lugar, no lado do Piauí. Ainda não tinha atravessado o rio que virava Maranhão. Estava ali na fronteira mesmo, na divisa, né? Mas no lado do Piauí. Hoje eu saí cedo, peguei uma estrada muito ruim, muito ruim. Hoje foram 7 horas de viagem, sendo que 5 horas, 90 quilômetros de estrada, andando de primeira e segunda, muito ruim, muito ruim. Mas cheguei. Cheguei aqui em Balsas. É cansativo e agora eu já sinto, já me sinto no norte do país. Mudou muito depois que eu desci da Chapada Diamantina, a temperatura mudou muito, o calor e a estrada, as localidades, as duas cidades do Piauí foram cidades assim, eu não gosto de dizer feias, mas feias, né? Sei lá. Aqui Balsas ainda não deu para avaliar. Mas ao amanhecer eu não vou nem continuar em Balsas, eu vou para o Riachão, que é do lado de Balsas, onde tem movimento turístico e tal. Vou ver amanhã quando amanhecer. Mas já sinto a diferença no, na sujeira, diferença na cidade mesmo. Né? Mas vamos ver, estamos só chegando no Maranhão. Amanhã eu trago notícias e novidades. O calor é que mudou muito também. Então vamos à leitura. Lembra que o título dessa história é O Rei que Sonhou Ser um Mendigo. Um rei que era num reino bem próspero e ele, muito cansado, dorme e passa. E paramos aqui então, certa manhã, quando descansava sobre um monte de lixo, onde ratazanas enormes corriam de um lado para o outro, fazendo sua festa em meio aos dejetos ali lançados. O rei mendigo ouviu uma voz conhecida que o chamava. Insistentemente ela o chamava pelo nome, tocando com a mão. De súbito, mais que espantado, abriu os olhos e viu-se em seu antigo leito real, cercado pelas imensas paredes do quarto que, por si só, já formavam um palácio. Aturdido, mais que atônito, verdadeiramente confuso, não reconhecia a si mesmo. Continuando. Essa reação provocou grande surpresa de sua amada rainha, que o chamava pelo nome para despertar do sono profundo. E ele perguntava: Quem sou? Ora, meu esposo, você é o grande rei e eu sou sua rainha. Por que pergunta isso? Rindo-se, a rainha respondeu: Se és um mendigo, então o que fazes aqui no leito real? Tivestes apenas um sonho, nada mais. Olhando assustado à sua volta, o rei não conseguia acreditar no que via. O sonho como mendigo havia sido tão real que, agora, marcara profundamente sua alma e não conseguia distinguir o real do onírico. Percebendo a grande confusão do marido, a rainha resolveu chamar um sábio que vivia nas proximidades do palácio e a quem sempre recorria em momentos difíceis. Quando o Rishi
de semblante agradável, chegou, viu o rei prostrado sob a cama, confuso a perguntar: sou rei ou sou mendigo? Tu és rei, majestade. A ideia de mendigo foi apenas um sonho muito real, disse o santo. Como sabes o que sou? Respondeu o rei indignado. Ontem era mendigo, pois haver perdido tudo quanto possuía. Hoje me vejo neste leito. Estou confuso. O que sou de fato? O que é real? Então, com sabedoria, o santo homem respondeu: se queres saber o que verdadeiramente é real, majestade, exclui o pequeno eu, mergulha nas profundezas insondáveis do ser, em teu próprio íntimo, e saberás que a única realidade és tu mesmo, o eu. O Atma, tudo o mais é ilusão. Nem teu sonho como mendigo, nem teu sonho como rei é a realidade. Somente o eu é real. Linda história, né? E é isso. Nossa prática meditativa, esse caminho meditativo, é para que possamos reconhecer esse eu real, que representa diversos papéis. Mas o rei, o eu real, não é nem mendigo, nem rei poderoso. É o eu apenas. Ora, nós representamos um papel de mãe, ora de profissional, ora de dona de casa, ora de filho, ora de neto, diversos papéis que nós representamos. Mas há um eu que também nós já fomos crianças, essa criança morreu. Fomos adolescentes, o adolescente já morreu, já não existe mais. Estamos em adultos, ou já na terceira idade, hoje eu já estou incluído, inserido no grupo de idosos. Então, o jovem já não existe mais, o jovem adulto já não existe mais, hoje um jovem idoso. Né? Então, essa criança que engatinhou, essa criança que deu os primeiros passos, essa criança, esse adolescente, todos esses já se foram. Mas há um eu que permeia e que é contínuo em todas as fases, em todas as etapas. E que nem era criança, nem se tornou adulto, nem está idoso. Ele é. Então a meditação nos leva a esse lugar de reconhecimento desse eu. Não é para outra coisa a meditação. Então, é dentro. Se queres saber o que verdadeiramente é real, majestade, exclui o pequeno eu. Mergulha nas profundezas insondáveis do ser, em teu próprio íntimo, e saberás que a única realidade és tu mesmo. O eu maiúsculo, o Atma. Tudo o mais é ilusão. É isso, o ser. E que, veja, isso não é alguma coisa que pertence a mim e talvez não pertença a você. Não é alguma coisa que alguém tem esse privilégio. É inerente a todo ser humano. Está em mim, está em você. Sou eu, é você, em todos os seres humanos.
Assim como inerente a todo ser humano é a paz, é o amor, é a possibilidade de reconhecer a verdade, de se estabelecer na verdade e agir corretamente. Inerente a todo ser humano, não é privilégio de um ou outro. Então, o que se faz na meditação é chegar nesse lugar comum a todos. Por isso, através da meditação, pode-se reconhecer a unidade. Eu e você somos um. Eu e Deus somos um. Você e Deus é um. Essa unidade, para ser unidade, é necessário estar contida toda a diversidade. As religiões que, para manter a sua verdade, excluem as outras, não estão no caminho correto. Não estão entendendo. Para ser unidade, é necessário que esteja contida toda a diversidade. Muçulmano, cristão, judeu, budista, dentro dos cristãos católicos, evangélicos, os umbandistas, dentro das raças, preto, branco, amarelo, mameluco, tudo uma coisa só. Unidade. Ser humano. Ser humano, não há diferença se ele é preto, branco, roxo, amarelo. É ser humano. Se alguém for visitar o chefe dos ETs, dos extraterrestres, e chegar e falar: eu represento a espécie humana. De fato, ele vai estar representando a espécie humana. E nós não estamos falando se ele é preto, se ele é branco. Ele tem as características da espécie humana. Tem fome, tem sede, tem sono, faz sexo e reproduz, faz xixi e evacua. E se chegar lá como uma representação da espécie humana, é um ser humano. A meditação deve nos levar a reconhecer isso, o ser em cada um de nós, o ser que habita em ti. Nesse lugar, ele habita na sua morada da paz, em Prachante. A morada da paz em seu coração. E se você o reconhece, e se você passa a habitar sua morada da paz, desse lugar você pode ir ao mundo ofertando seus talentos, a bondade, a gentileza, tudo isso que caracteriza um ser humano, uma pessoa que é muito humana. Mas você precisa estar em si, senão você apenas está reagindo aos eventos da vida, apenas pelo instinto de sobrevivência. Então vamos à nossa prática. Com isso, eu quero lhe dizer: deleite-se com a prática em si. É amor pelo amor incondicional. É a prática pela prática incondicional. Então, aprenda a se deleitar com o que está sendo feito nesse momento. Se você faz da sua meditação, da introdução da meditação, que é a repetição do mantra, um ato de deleitar-se,
de aprender com isso, abrir mão de todo o resto, não querer resolver nenhum problema nesse momento, nada, é apenas se distanciar, abrir mão deles e viver plenamente a prática. Se você aprende a vivenciar isso, você aprende a vivenciar isso em todos os momentos da vida. E você vai ver e vai reconhecer que a maior parte dos momentos da vida são isentos de problema. Os problemas, eles estão dentro de categorias e dentro de questões específicas. Eu tenho um problema financeiro. Eu tenho um problema de relacionamento. Eu tenho um problema disso, daquilo. É um problema que não lhe exclui, não lhe impede de usufruir e desfrutar de todas as outras coisas que a vida lhe concede. Então, a vida nesse momento está lhe concedendo a possibilidade de desfrutar da repetição do mantra Om Namah Shivaya, seguido da prática da concentração no Ajna Chakra. Em relação à prática meditativa, concentração no Ajna Chakra, observe, sinta, desfrute. Daqui a pouco nós vamos mudar de ponto de concentração. E aí é interessante, se você tiver referencial de observação, para ter um referencial do que muda quando muda de lugar, que tipo de energia muda, mas essa coisa não pode ser imaginária, precisa ser concreta, a partir do sentir, e não é para qualificar se é bom, ruim, bonito e feio, melhor ou pior, certo ou errado, mas é só para você reconhecer e poder viver e desfrutar. Então repetimos o Om três vezes para dar início ao mantra Om Namah Shivaya por 108 vezes. Inspira. Desfrute, se deleite com o mantra Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. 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 Om Namah Shivaya.
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Jaya. Om Namah Shivaya. Sinta, observe, desfrute do silêncio. E damos início à prática meditativa. Os três pilares, você que está chegando hoje. Três pilares. Primeiro, o asana, a postura. Esteja sentado, coluna ereta, mãos bem acomodadas. Caracterizam o asana, a postura firme e confortável a um só tempo. E se não for confortável, não faz sentido permanecer. Deixa de ser um asana. O conforto é um pré-requisito para a mente aquietar. Por isso é a sua postura meditativa. Só você sabe como você pode manter a firmeza, a elegância da postura e o conforto. Seu conforto. Segundo pilar, Pratyahara, recolhimento dos órgãos dos sentidos, abstração sensorial. A meditação é um caminhar para dentro. Então você se retira do mundo lá fora. As ferramentas para percepção do externo, os órgãos dos sentidos, são retiradas de ação, abstração sensorial. O mundo continua acontecendo, com seus movimentos, com seus barulhos. Você apenas se retira.
intencionalmente e permita que o mundo aconteça lá fora. E ao se retirar, você dá um direcionamento para a mente, um unidirecionamento para a mente. Mantenha a mente direcionada para uma única coisa, um único pensamento. E aos poucos se retira a mente do pensar, levando ao sentir. Concentre-se no ponto entre as sobrancelhas. Sinta, pense nesse ponto. Sinta o ponto entre as sobrancelhas. Dharana, concentração, é o terceiro pilar da prática meditativa. O asana, postura firme e confortável ao satori. Pratyahara, abstração sensorial. Dharana, concentração. Na nossa meditação, estamos utilizando como instrumento de concentração o ponto entre as sobrancelhas, chamado Ajna Chakra. Leve o seu olhar para esse ponto entre as sobrancelhas. O que aumenta o sentir do ponto. E realize Mula Bandha. Se você não conhece o que é o Mula Bandha, não se preocupe. Apenas deixe de lado e sustente a concentração no Ajna Chakra e o olhar, os olhos voltados para o centro. E assim permaneça. Com a mente vazia de todo o resto, totalmente preenchida com a concentração no ponto entre as sobrancelhas, sentindo, desfrutando. Não se preocupe com o tempo, o sino irá tocar, lhe avisando do término da prece. Utilize a prática, desfrute da oportunidade que o universo lhe concedeu de estar aí, sentado em silêncio, sentindo o ponto entre as sobrancelhas, sustentando o olhar nesse ponto e o Mula Bandha, movimentando energia para cima.
Vamos unir as mãos no peito em prece. Desmanchar, desfazer a concentração. O olhar, o mula bandha. E apenas observe. Sinta-se. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Vamos dedicar a nossa prática, vibrando o Om Shanti pela paz do mundo. Que todos possam desfrutar de momentos como esse, de paz, de amor. Bondade, de valores humanos, inspira Shanti, Shanti, Shanti. Traduzindo, Shanti significa paz. Paz, paz. Namastê. Boa noite. Vamos ver amanhã onde estaremos. Sejam felizes. As inscrições para a mentoria, mentoria para o autoconhecimento. Traga o que há de melhor dentro de você, de dentro de você. E essa mentoria é o que há de melhor de todos esses 30 anos na prática de yoga, como acupunturista, praticante de meditação. O caminho que me fez feliz, compartilhado com quem lá estiver. Namastê. Sejam felizes, sejam felizes, sejam felizes e bondosos. Jordan, queria lhe pedir autorização, você ainda está aí, para utilizar sua foto num depoimento, né? Num dos depoimentos que você deu sobre o curso de estresse. Podemos colocar a sua foto? Diga aí. Fique à vontade se achar que não quer expor sua foto. Se não houver problema, agradeço. Talvez não. É possível que a Manuela entre em contato. Manuela é a pessoa que está cuidando do curso, da mentoria, da divulgação. Obrigado, Jordan. Muito obrigado. Não sei se ela já entrou em contato, mas eu vou dizer que você já autorizou. Namastê. Tchau, tchau. Muito obrigado. Sejam felizes. Obrigado, Jorge. Um grande abraço.